glória que tem de Deus, nada se compara ao valor da sua presença em nós, queimando nos corações. Entre esses corações fui escolhido. Nada se compara à graça. Senhor Jesus, esse é o seu desejo, meu irmão. Aleluia. Que a presença do Senhor, que essa glória maravilhosa possa inundar a sua vida. Mas aproveite, antes do Senhor voltar, leve, ajude a saquear o inferno, ajude a trazer todas as pessoas que você conseguir para o reino dos céus, pois a palavra do Senhor diz: quando uma alma se converte, a festa nos céus, maior do que por todos os ímpios. Então, diga mais uma vez: Maranata, ora vem Jesus, eu quero a sua.